Boa tarde, pessoal. Estou aqui na mais um programa Passo a Passo com a minha amiga Isabel Machado, que veio aqui nos convidar. Que veio aqui nos visitar para prestigiar nosso programa. Então, eu sou Evelyn Fonseca, com o programa de Biscuit Artes. Eu sou do Guarujá, trabalho há 6 anos com Biscuit. E hoje a gente vai conversar um pouquinho com a Isabel Machado a respeito da ONG Mulheres 10. Eu queria agradecer a sua participação hoje no programa, estou muito feliz. Eu que agradeço, porque a gente só se conhecia, né, pela internet, só de MSN, de Orkut, e agora poder te ver pessoalmente. Eu acompanho já o trabalho da Isabel já há algum tempo, através do blog dela. Ela tem tipo um diário de bordo, que eu dou muita risada, que ela bota a boca no trombone mesmo, denunciando o pessoal de São Vicente, os acontecimentos, né, dali, da Orla da Praia, enfim. E agora está com um projeto social maravilhoso, e já há algum tempo a gente está conversando, desde a época que ela estava no programa, e eu falei, não, agora você vai no programa Passo a Passo para poder falar, pessoal da área continental de São Vicente, né, a respeito. Então eu queria que você falasse para as internautas como é esse projeto, como começou, como é que você teve essa ideia. Fica à vontade, o microfone é seu. Obrigada. O pessoal está aí esperando. Gente, não, então assim, eu moro em São Vicente e tudo começou, na verdade, com uma campanha política, né? Eu tive a infeliz ideia. Não posso dizer que foi infeliz, porque tudo é experiência. Mas partiu daí de ser candidata a vereadora por São Vicente em 2008. E foi durante a campanha que eu conheci mais, eu já conhecia, mas eu conheci mesmo a área continental de São Vicente, que é uma área muito carente, né? Tem cerca de 150 mil habitantes, mais ou menos. E eu sempre falava que eu ia fazer alguma coisa por aquela região, entendeu? Se eu fosse eleita, se eu fosse eleita, então. E eu não fui eleita. Aí quando, né, falando, pô, não fui eleita, não vou poder fazer nada. Aí eu parei, né, e falei, não vou fazer nada, por quê? Né? Aí, obviamente, nisso entrou o trabalho do coordenador da minha campanha, que é o Paulo Henrique, sim, tá aqui, inclusive, mas não quis ficar sentado, você, né, é testemunha. Ele tá escondidinho ali tirando foto, que ele não quis aparecer. Mas, enfim, com ele, ele foi o coordenador da minha campanha, e eu falei para ele, poxa, eu quero fazer esse trabalho com as mulheres, né, na área continental de São Vicente, e preciso ser vereador? Não, então vamos montar uma ONG. E hoje a gente brinca que é isso, é uma ONG de dois, né, que visa, na verdade, geração de renda para as mulheres carentes do Jardim Rio Branco. Hoje ela está localizada no bairro Jardim Rio Branco, mas acaba atendendo os bairros em volta dessa área continental de São Vicente, né, que tem Quarentenário, temos o Maitá, Parque das Bandeiras, Jardim Rio Negro, são vários bairros, né? Aí você fez o site, né, da Mulheres 10, tem o site da ONG, porque eu tinha o programa, né, que se acompanhava, que era o programa Mulheres 10 pela TV. Apresentei por 6 anos um programa feminino chamado Mulheres 10 pela Santa Cecília TV em Santos. Quando terminou que você terminou? Terminou em 28 de fevereiro e eu continuei com. Mas eu já tinha. Deu continuidade a esse trabalho através da ONG. Exatamente. Eu já tinha, já fazia as duas coisas, né? Eu tinha a ONG no Quarentenário, num espaço bem menor, e tinha o programa na TV. Aí você ampliou o espaço. Quando eu saí da TV, eu ampliei o espaço da ONG no. Alugamos uma casa, né, maior, bem maior. E se dedicou mais à ONG, agora fez o site, o blog, o Mulheres10.org, tem Orkut também, mas o Mulheres10.org tem as fotos de tudo, como começou. Lá no site você encontra tudo, né? Tudo. A pessoa pode se inscrever, pode saber os cursos que tem disponíveis. Exatamente. Vamos falar um pouquinho da parte dos cursos, como é que a pessoa faz. Os cursos hoje nós temos pintura em tela, pintura em tecido, decupagem, inclusive o que você vai fazer o passo a passo hoje, né? Vou fazer craquelê. Craquelê, então, nós ensinamos lá também. Crochê, biscuit, fuxico, feltro,
Nossa, temos vários professores, artesãos. EVA, tricô, pátina, tem muita coisa, gente. Tem muito. O pessoal daí de São Vicente não pode perder a oportunidade. Não mesmo. Tem que ir lá se inscrever. Inclusive, teve, logo que abriu, que inaugurou, teve 50 vagas preenchidas. E já tem gente em fila de espera que eu estou sabendo. Tem então, as professoras que quiserem fazer um trabalho voluntário, até para poder fazer... propaganda do seu próprio trabalho, mas também fazer a sua parte social, né, com a comunidade, que eu vou lá, vou dar, já prometi para ela, eu vou dar uma aula demonstrativa, ou dar uma aula, ou pode ser uma aula demonstrativa, ou uma aula mesmo, com passo a passo, eu vou lá prestigiar, eu tô devendo essa visita, que eu operei meu joelho, infelizmente ainda não pude ir, mas... Foi, mas desde o começo... Desde o começo eu já prometi, vou. Então, pessoal, se tiver a oportunidade, mora perto, eu moro no Guarujá, para mim vai ser difícil, mas eu não vou deixar de ir. Mas... Tem pessoal de Santos, tem pessoal de Santos, São Vicente, Praia Grande, que é pertinho, pode ir lá. Vai lá prestigiar, um trabalho maravilhoso, Isabel, tá de parabéns. O principal, Evelyn, fala assim, por exemplo, que a maioria das lojas dão esses cursos, né? A gente sabe disso, né? De lojas que vendem produtos de artesanato. Mas elas dão um curso desde que você compre todo o material. É, lá é do lado. A diferença da ONG é isso. Não é nada cobrado. Nem é totalmente aula, gratuito. Nem a aula, nem o material. Nem o material. O material a gente sai atrás. Ou eu peço doação, e graças a Deus eu sempre consigo alguns colaboradores, né? É. Que nós temos. É, ou então agora os próprios fabricantes, você me ajudou, né? Através dos patrocinadores, através gente, do patrocinador, conseguiu papel de decupagem, enfim. Da Toque Cri, da né? Toque que Cri, fez. A Toque Cri. Então, os senhores patrocinadores também, pega o contato com a Isabel, qual é o telefone, Isabel, para os patrocinadores? 13, né? Que da Baixada Santista, 9741-2910. Pode entrar em contato aí para fazer doações, né? Doações de tudo, tá, certo? Porque nós temos um bazar. Então, já conseguiu assim, uma máquina de lavar? Ainda não, menina. Ainda não. Estamos precisando urgente de uma máquina de lavar, porque né, no bazar a gente tem de tudo. Tem o trabalho das artesãs, mas também tem de doações, tal, de lojas. Eu falo que não é um brechó, é um bazar 10. Ah, o bazar também vende peças que as artesãs fazem para gerar... Porque era um problema, a gente fala assim, sabe fazer, ensinar, tal, mas vender é uma arte. É. Então, o que, que eu deparei no quarentenário? As mulheres, elas aprendiam e desaprendiam, porque uma chegou para mim e falou, eu não sei vender para minha própria mãe, entendeu? Eu para vender, eu sou zero. É. Então não adianta nada você não ter um espaço. Então eu sempre quis ter uma casa maior, né? Que é um lugar para fazer exposição. Exatamente. Então hoje eu falo para elas, olha, vocês estão fazendo as peças e as peças ficam aqui, porque é a única forma da gente poder manter a ONG, porque eu falo que a ONG é a ONG de dois. Nós não temos ajuda de prefeitura, nós não temos ajuda de ninguém. Então, o material é doado, mas tudo é doação. Custo. Mas então, o trabalho que elas fazem na ONG, fica lá na ONG para reverter para a própria ONG. Mas eu falo, façam mais, façam em casa, e não, vocês não sabem vender? O bazar vende. Então, certo. É aí que elas se entusiasmaram, foi aí que foi o grande lance, quer dizer, elas não precisam se preocupar em vender, elas têm um ponto de venda, aliás, tem dois pontos de venda, porque elas têm o bazar lá no Jardim Rio Branco, e tem a loja Nova Presentes, que o vice-presidente da ONG, o Paulo Henrique, é proprietário de uma loja de decoração e presentes, na Padre Anchieta 618 São Vicente, e também pode ser vendido lá, quer dizer, elas ganham dois pontos de venda. As peças lá. Deixa exposição as peças lá. Mas além de ter todo esse trabalho com artesanato, você também tem várias outras coisas que também oferece lá na ONG. Tem. Amanhã temos aula de yoga. Olha que delícia. Nós vamos ter aula de dança, música, teatro, ginástica. Na semana que vem, na segunda-feira que vem, olha, essa é a primeira mão em que estiver me assistindo. Nós vamos ter dicas de maquiagem com a minha cabeleireira e maquiadora, opa, Fátima Santos, entendeu? Ela vai fazer... Tem que ir lá fazer um Tem. Porque todo mundo... Assim, eu fiz uma listinha na ficha de inscrição das mulheres, o que elas mais queriam, né? Você fez primeiro de beleza, uma tal. Pesquisa de campo. Junto com a inscrição já era uma pesquisa já. E aí muitas falaram, eu queria dica de maquiagem, para eu mesma saber me maquiar e tal. Aí eu pedi pra minha maquiadora, né? E ela na hora falou, Isabel, vamos lá, então... Primeira mão para vocês, dia 17, né? Uma segunda-feira, porque é quando o salão está fechado, né? Então é por isso que ela pode. Então no dia 17 vai estar lá. Ela das 10 horas da manhã, mais ou menos a meio-dia. Então, aqui eu estou vendo, também oferece orientações jurídicas. Isso, né? Com relação à reivindicação, pensão alimentícia, exame de DNA. Então, porque lá, por ser uma região carente, né, Evelyn, você imagina,
O problema que tem, que elas têm com pensão alimentícia, com exame de DNA, elas não sabem como proceder. Por mais que você fale, ah, tem aqui, ali, tem lugares e tal, mas não sabe, né? É difícil, às vezes, a pessoa até saber expressar, o acesso, saber aonde procurar, como, né, como exatamente. Ter acesso. Violência doméstica, né? Acontece, sim, acontece, né, no Brasil inteiro, mas acontece muito lá, né? Muito mesmo. Olha, eu vou te falar, tive uma pessoa, uma amiga estava comentando, né, que teve um problema com o marido, perdeu mais, não é uma denúncia contra a delegacia, mas o pessoal tem que querer muito fazer uma denúncia contra uma violência doméstica, você perde horas, um dia inteiro, se você trabalha, meu Deus do céu. Principalmente porque elas acontecem geralmente nos finais de semana, quando as delegacias da mulher estão fechadas, elas não abrem nos sábados e domingos. Então é quando elas mais apanham, né? Geralmente sábado. Mas tá em casa. Não tem para onde ir, vão para onde, não tem para onde ir. E acabam o quê? Se sujeitando a isso, porque ruim com ele, pior sem ele, né? Final de semana acaba desistindo. Chega segunda-feira, a pessoa já tá. Então nós vamos ter palestras, Ana Paula, psicóloga. Muito bom. Nós já estamos, já acertamos com ela, inclusive, exatamente palestras sobre isso, sobre esses problemas de violência doméstica. Orientação jurídica, né, que é o advogado exatamente para ver o lance de pensão, aposentadoria, e tem tanta coisa que elas precisam. E saúde da mulher, né? Nós temos desde a doutora Liciane Belo, nossa cirurgiã dentista, que vai ministrar também workshops de saúde bucal. Olha que bacana. Pra, ensinar mesmo a higiene bucal, né, que a gente... Para as crianças, para a mãe, para todo mundo. A gente pensa, né, que ela é uma outra realidade, né? A gente tem... É o pessoal carente mesmo, né? Mesmo. E às vezes eu tinha uma loja no próximo de uma região bem carente, assim. Você vê, às vezes eles ficam acanhados até de entrar. Exato. Eles ficam acanhados Eu fico na porta, às vezes, chamando. Isso. Eles falam bom dia, escuta, ficam sem não graça. Fala assim. Então, são pessoas mesmo bem humildes, mas é tão gratificante trabalhar com esse público, né? Nossa, olha, é demais. E algumas casas, assim, perto, você vê, você entra nas casas, quando a gente pede, na campanha a gente fez muito isso também, não tem piso, né? Chão é terra, né? Terra batida, entendeu? É uma realidade que a gente só ali convivendo... Que tem pessoas que acham que não existe. Não existe. Tá? Existe imenso. É Lampião, né? A luz de Lampião, tem água, não tem saneamento básico. Fora, não precisa ir longe, Nordeste, Norte, não. Mas para ter essa iniciativa também é uma iniciativa maravilhosa, porque vai de encontro com as necessidades do público, né? Exato. E é gratificante para você, mas a gente sabe que é muito difícil, né? Você conseguir aí ficar com essa responsabilidade, porque as pessoas que frequentam lá, criam uma expectativa também em cima de você. E você não querendo decepcionar, não. Né? Olha, você vê. Lá tem uma turma de 27 meninos na área continental que ganharam concurso de hip hop. 10 deles ganharam passagem e vão para os Estados Unidos. Ninguém sabe, ninguém divulga. Coisas boas, né? A gente fala, não vira notícia, né? Eu vi um vídeo no blog lá que você colocou, então, né? E eles não têm onde ensaiar. Não têm onde ensaiar. Ah. Porque as escolas não permitem, existe o ser, né? Mas é só até 12 anos. Eles estavam ensaiando numa escola na Cidade Náutica, que agora não permite mais. Então eu estou tentando terminar, pelas fotos no site vocês vão ver, Mulheres 10, já falei, mulheres10.org, era um mato, só mato, agora a gente está cimentando para quê? Para que eles possam ensaiar no sábado da tarde. Aula de capoeira também, né, que você falou que vai ter. Aula de capoeira também. É uma forma de chamar os adolescentes, tirar das ruas, tirar das drogas, né? Apesar do nosso foco ser mulher, a gente fala sempre assim, a gente trata a mulher, mas na verdade está ajudando a família. Né? Essa é a ideia, a geração de renda para a família e aproximar os jovens também. Muito bacana esse trabalho. Olha, pessoal, façam mesmo, procurem se inscrever no curso, não percam a oportunidade, entra no site, se informa direitinho, estejam ligando os patrocinadores que tiverem aí algumas doações para fazer, né, para esse projeto maravilhoso da Isabel Machado. Vou agradecer muito. Posso agradecer um? Pode, fica à vontade. Olha, Toque Cri, nossa, foi 10, mandou muitos adesivos, né, e papéis para decupagem para nós. A Policol, que é aqui de Santo André, eu tô indo lá daqui a pouco, já vou lá buscar a massa, eles doaram massa para biscuit,
né, para as aulas de biscuit. E a Amazonas, cola de biscuit também. Cola de biscuit, cola em geral. A Amazonas me doou 3 caixas. Olha, não tenho como agradecer. Nós temos cola para bastante tempo lá mesmo, graças a eles. E é o que eu falo, sem a ajuda dos patrocinadores, dos fabricantes, né, também, seria impossível dar tantos tipos de aulas, né, para essas pessoas que realmente precisam e não têm condições de pagar. É um lugar que realmente tem tudo para dar certo, estou torcendo por esse projeto. E talentos lá, a gente está descobrindo cada talento. Tem, gente, nossa, como tem talento aqui na Baixada Santista. É o que você está fazendo aqui na TV, Evelyn, entendeu? Você tá pro Brasil inteiro, né? Porque agora a internet, mundo, graças, né, a Deus... É, mundo inteiro. É super acessível. Ah, inclusive, pode interromper um pouquinho para falar? Claro. Pode. Lógico. Pode falar. Então, Mara Rubia Cazé, de Japuíba, Cachoeiras, Rio de Janeiro. Tá mandando beijo, tá acompanhando o programa, tá esperando desde uma hora. Legal. A Elizabeth conhece a nossa amiga Isabel e também tá... Diz que você é maravilhosa, a mulher tá lá de 10, torce muito por você. Beijo pra você. Beijo. Te ama muito. Que ótimo. E também tá prestigiando Andressa Ribeiro. Tá aqui prestigiando o programa também. E Maria Augusta, de Bocaiúvas, Presidente Dutra, Minas Gerais. Eita, tá bom? Bastante florzinha assistindo o programa, gente. Beijo. Obrigadão, viu? Fico muito feliz mesmo com vocês assistindo. Uma pergunta, inclusive. Isso, podem fazer pergunta para Isabel se quiserem, mas não deixe de visitar o site. Lá vocês podem colocar o que acharam no programa, ela vai adorar responder os e-mails, com certeza, né, Isabel? Tem um contato, o e-mail tá no site, né? No isso, tem Orkut também, né? Ixi. Orkut tá como, né? Orkut tem 3 mil, né, você sabe? É, tem três. Tem Isabel Machado, perfil 1, Isabel Machado, perfil 2. Isabel Machado, perfil 3, e tem o da ONG, né, também, ONG Mulheres 10, só, né, procurar como ONG Mulheres 10, já vai No Google já encontra a ONG Mulheres 10, né? Já, encontra tudo. Tá tudo funcionando, tudo direitinho. Funcionando direitinho. Então, quero te agradecer, minha querida, gente. Ai, eu que te agradeço. Eu vou ficando aqui, vou pedir um intervalo rapidinho. Mas Isabel continua, tá? Eu vou me preparar aqui para poder dar aula de passo a passo. Até porque eu quero aprender, né? Vou ter uma aluna aqui hoje, ao vivo. Um minutinho só, eu já volto, tá ok? Só para me organizar aqui. Beijinho. Sejam bem-vindos à Up TV, a primeira emissora via web do Grande ABC, com equipamentos de última geração, alta tecnologia, sistema digital e estúdio próprio. Acessando o site www.uptv.com.br, com estimativa média de 3 mil acessos por dia, você conta com uma grade de programação com 70% de seus programas ao vivo, para crianças, jovens, adultos, sempre se preocupando com programas de qualidade para toda a família. Criando sempre uma grande interatividade com você, nosso teleinternauta, através de críticas, sugestões, tudo sobre a nossa programação. O internauta poderá assistir a qualquer programa, a qualquer hora do dia. Para isso, basta acessar o arquivo do programa de sua preferência. A UpTV tem como missão levar uma programação com princípio, ética, através de cultura, lazer, entretenimento, educação para toda a família. Consolidar-se como uma empresa de comunicação que atua com transparência e responsabilidade. Realizar um trabalho profissional perante nossos colaboradores, parceiros, amigos, fornecedores e você, nosso teleinternauta. O objetivo da UpTV é a veiculação de uma grade de programação inusitada para os padrões da internet, contando com programas variados em diversos segmentos, como cultura, entrevistas, debates, programas infantis, moda, beleza, jornalismo, negócios e oportunidades, entre muitos outros. Uma proposta totalmente inovadora. Como a internet trata-se de um veículo de comunicação sem fronteiras e que atinge milhares de pessoas, a UpTV está realizando parcerias com sites da América Latina e Europa, como Argentina, México, Estados Unidos, Portugal, Itália, para que toda a sua programação seja assistida também por diversos países.
A UpTV é a grande oportunidade para destacar a marca, produtos e serviços, além de ampliar ainda mais os clientes e negócios de sua empresa. Faça parte. UpTV, a TV sem fronteiras. Oi, voltando agora, então, no programa Passo a Passo. Aqui já está tudo prontinho, vou te mostrar a lista de material, ok? Aqui a gente vai ter uma caixinha de madeira. Hoje a técnica é de craquelê, tá? Um kit craquelê da Corfix, tá? O gel para decupagem da Corfix. O verniz da Corfix. Pincel da Condor, geralmente número 16, 20, tá? E aqui já dá pra gente começar. Antes eu vou falar pra vocês, aqui dá pra gente usar a mesma técnica, dá pra você criar várias peças. Aí você deve estar perguntando. Mas você não trabalha com biscuit? Trabalho com biscuit, mas a gente precisa muitas vezes de usar técnicas diferentes para poder ter um trabalho diferenciado, tá? Então, assim, no meu topo de bolo, eu coloco a base com craquelê. Posso fazer um porta-joias como esse aqui. Dá pra gente fazer com a técnica de craquelê, dá pra gente fazer muita coisa, tá? Então, vamos lá, começando. A gente, primeira coisa que você vai fazer é dar uma boa lixada na peça, tá? Você lixou, normalmente as pessoas passam a tinta, a base, depois passa a tinta, para depois colocar o craquelê, o kit, né? Eu não, eu já passo direto, vou usar de uma forma diferente, vai dar o mesmo resultado, mas eu vou usar de forma diferente. Primeiro eu vou passar o verniz. Primeiro eu vou passar o verniz, que o kit ele é com craquelador e o verniz. Então, primeiro a gente passa o verniz, vou passar aqui nessa caixinha para vocês verem. Ó, ai que ótimo. Isso, obrigado. Aí você vai passar o verniz, vou deixar aqui para vocês poderem ver. Direto na peça lixada direitinho, você vai limpar, obviamente. Aí você vai passar os movimentos normais, tá? Você vai passar pra lá e pra cá, normal. Deixa eu tirar as pecinhas aqui pra você ver. Ó. Mas é uma mão generosa de verniz craquelador. Depois que você passar o verniz na peça toda, você vai ter que deixar secar uma hora. Tem dois efeitos que podem dar nessa peça, você vai resolver. Você vai poder ter aquele craqueladinho bem miudinho, que é esse aqui, ó, que aparece, tá? Depois eu mostro um close pra vocês da peça. Ou já o craquelado mais aberto, esse maior, que são com peças que você quer que apareça, tá? Que apareça mais. Mas em peças pequenas, você pode dar o craquelado miudinho. Você passa uma mão só de verniz, vai dar esse craquelado, vai rachar bem pequenininho, as rachaduras bem pequenininhas. Agora, se você quer um efeito com craquelado, com essas aberturas maiores, você vai passar duas mãos. Só que o segredo é o intervalo para secagem. Tudo que é pintura, você tem que dar uma... Você tem que esperar a hora de secagem. Então, é uma hora, mais ou menos, que você vai esperar, obviamente, nós não vamos esperar, eu já trouxe uma prontinha aqui no esquema. Então, depois que você passou na caixa todinha por fora, por dentro você vai pintar, né? Normal, mas por fora você vai passar o gel, por dentro e embaixo você vai pintar. Mas, já já, aqui ó, tem uma já prontinha. Essa aqui já tá sequinha, tá? Já passei o verniz, já secou. Cadê a minha... Só um minutinho. Vou tirar agora o verniz, né, do pincel. E vamos usar o craquelador. Eu escolhi o craquelador preto, mas a Cofix oferece uma opção, uma gama imensa de cores, tá? Tem cores maravilhosas. Aqui você vai também usar uma mão generosa. E eu faço em X, pra cobrir, dar uma cobertura bem legal, ó. Vou fazendo assim, ó. Xzinho. E ela tem que ficar uniforme. Quando você vê que está um lugar mais branquinho do que o outro, mais clarinho do que o outro, você pode carregar com tinta, tá? Com craquelador. Aí você vai ficar pensando, poxa, mas embaixo não vai colocar tinta?
Calma que eu tenho o pulo do gato aqui. Isabel tá ali só olhando. Eu vou te mostrar aqui que dá pra usar, assim, pra você fazer mais rápido, né? Mas também dá um resultado bem bacana, tá? Então, vou fazendo em X assim, ó, e cobrindo. Ó. Tá? Se você ver aqui, ó, um lugarzinho que tá meio clarinho, você vai dando, vai passando craquelador. E você vai cobrir de forma uniforme. Você não pode voltar, ficar, começou aqui, depois vem pra cá, você tem que vir de cima pra baixo. Você tem que criar uma ordenzinha, porque à medida que você vai passando, ele vai secando, né? Então, você vai passando devagarzinho, com cuidado, para cobrir tudo e de forma uniforme. Aqui, terminando, a gente vai para as laterais. E as laterais vai fazer em X também. Ó, tem bastante craquelador, ó. Eu posso fazer pergunta? Pode. Por que o X? Por que o X? Não, é só para poder preencher de um lado, você usar a carga dos dois lados do pincel. Para você economizar. Porque se você usar um lado só, o outro vai ficar, pode escorrer. Entendeu? Então eu uso esse lado do pincel e uso o outro. Esse lado e uso o outro. Entendeu? Ah, entendi. Não é para economizar, é para ficar de uma forma mais prática, porque se você, o tempo que você está fazendo só desse lado, quando você for colocar, pode ter secado do outro lado também, aí você vai ter que lavar o pincel, entendeu? Uhum. É por praticidade mesmo. Uhum, legal. Tá? Então aqui a lateral... Eu posso fazer uma pergunta? Pode. Ah, que bom. Pode ficar à vontade. Você é uma pessoa que está me ajudando, porque eu penso, pode ser a questão que a pessoa está lá em casa com dúvida. Mas é bem é nesse sentido que eu penso mesmo. Então, minha aluninha aqui ao vivo, maravilha. Ó, tá vendo? É assim, ó. Em X, bonitinho. Mas a intenção do X é essa só. Pode fazer outra letra se quiser, tá? Boa. Tem assim, né? Desde que use os dois lados, perfeito. Então, depois que você fez, preencheu aqui, digamos, já tem um aqui já que tá craquelado. Então, você usou o craquelado na caixa inteira, nas laterais e tal. Você vai esperar uma hora e meia, duas horas, dependendo do tempo, a temperatura também implica nisso, tá? Mas se você quiser usar um secadorzinho para acelerar o processo, você pode. Fica tranquila. Então, aqui a gente vai deixar de lado, vamos pegar uma outra aqui que já tá seca, tá? Só um minuto aqui. Depois de craqueladinho, ele vai ficar assim, ó. Tá? Depois de duas horas, vamos chutar duas horas. Eu gosto de deixar de um dia pro outro até. Pra mim não tem problema de ficar grudando. Tem algum e-mail aí, Rê? Tem. A Vera tá perguntando da lixa. A Vera do Guarujá tá prestigiando a gente novamente. Vera... E ela está perguntando qual o número da lixa, se pode passar qualquer lixa. A lixa, como o MDF, essa caixinha é uma espessura bem fina e tal, não é muito áspera, você pode passar de 100 e 150, né? Já fica legal. Agora, se for uma peça mais maior, uma peça mais grosseira, aí você usa de 200, que é melhor, né? Mais alguma pergunta? Não pergunta, mas Michele de Ubatuba está... adorando o programa, adorou a entrevista da Isabel que a gente acabou de passar agora um pouquinho. A Terezinha também está mandando um grande beijo, de Praia Grande, Jardim Quietude, né? A Ana Cleide está achando o programa super humano, um grande programa social, beijo, sucesso. Ai, que lindas! Obrigada pela participação de vocês todos, obrigada pelos comentários. Tem mais? Vamos lá, e Luciene também. Tá achando o programa... Elas, enfim, acharam um programa super humano. Olá, Evelyn. Como sua fã, só posso dizer que você é uma mulher abençoada por Deus. Adorei a entrevista de hoje. Você pode dizer qual vai ser a nossa próxima aula de artesanato? Ela já estava esperando. Eu meio vi um pouquinho... A próxima aula de artesanato vai ser magrelinhas. O pessoal está me pedindo, eu vou dar uma aula de magrelinhas. É que assim, hoje eu escolhi fazer o craquelado... Porque dá pra você agregar ao biscuit. Eu sempre gosto de misturar técnicas, tá?
Vamos lá, vamos continuar. Então, tem mais alguma pergunta, algum comentário? Obrigado, gente. Muito obrigado mesmo. Um beijo no coração de todas vocês. Adorei a participação de vocês, aliás. Os e-mails também, tenho muito que agradecer hoje, hein? Vai ter que ter outro programa só para me agradecer. Todo mundo que assistiu, todo mundo que mandou e-mail. Um beijo para todos vocês. Então, vamos lá. Agora, tá rachadinho assim, né? Craquelou tudo. Dentro assim, ó. Pintadinho. Embaixo, atrás da tampa, tudo pintadinho. Eu escolhi o amarelo, você pode escolher a cor que você quiser. Então, agora a gente vai passar a pasta. Maricate de Souza está perguntando aqui se ela pode passar. Gostaria de saber se posso fazer da mesma maneira com lata. Com lata no craquelado? Pode fazer, desde que você... passe a base para metais e tal. Outro dia eu faço um passo a passo com lata, porque tem que preparar a lata primeiro. Não adianta você simplesmente aplicar a técnica. Existe uma outra forma, quando eu comecei, eu expliquei que existe uma outra forma de usar. Normalmente o pessoal pinta primeiro tudo, depois passa o verniz e depois craquela, né? Assim como a lata, tem o procedimento correto. No rótulo na caixinha aqui, ó, de todas as peças da Cofix, vem o modo de usar. Mas o artesão, como é atrevido, sempre arruma outro jeitinho de fazer a mesma coisa, dar o mesmo resultado. 10. Né? Então eu... Não, porque eu estranhei mesmo se falar isso, se passar o verniz primeiro. Nunca tinha visto isso. Não, então. É naquela coisa, aquela correria, você acaba aprendendo a fazer outras coisas diferentes. Mas o resultado também fica bonito. E essa pastinha aqui é milagrosa da Cofix, chama Gold Fix. Isso aqui, minhas amigas, é uma coisa extraordinária. Porque assim, eu faço terno de noivinha, faço mil coisas com isso aqui. E agora eu comecei a fazer o craquelê e achei o resultado maravilhoso. Falei, tem que passar para as meninas. Porque é bem prático, bem rápido, o resultado é bem bacana. Você simplesmente vai fazer assim, ó. Você vai passar direto por cima. Ah, estragou a peça. Você vai passar com o dedinho... Se você não quiser passar com dedo, você passa com pincel, você passa com o que você quiser, mas você vai espalhando a pasta assim. Depois, você vai passar o pano seco. Se você quiser passar, no caso, se você quiser passar a tinta... Explica, Evelyn. O pano seco e... Coloquei um seco em evidência porque o paninho ficou molhado aqui. Mas a gente vai dar um jeito aqui. Estou pensando enquanto estou espalhando a pasta, obviamente. Pensa, Evelyn, pensa. Tomara que saia, gente. Mas é assim que tem que fazer. Você tem que passar o paninho seco. Mas a amiga ali está oferecendo a blusa. É, o pano já está oferecendo. Então, mas a Tatiana está assistindo. Tá torcendo pra variar, tá babando. Gostou da blusa, tia? Todo mundo você tá linda, tá um sucesso. Todo mundo reclamou da minha blusa, tia Lina. Um beijo, ó. Tô hoje toda produzidona, sem botão, sem blusa apertada. Osilene de Rio Grande do Norte. Osilene de Rio Grande do Norte também. Osilene. É, o programa tá sensacional, parabéns. Obrigado, querida. Osilene, ela é do meu, tá adicionada no meu cut. Meninas, beijo para todos vocês. Ó, vamos passar a pastinha, cobrir, pegar um cantinho mais, um pouquinho mais seco, né? Aí você... Ah, vai dar certo. Vai dar certo, gente. Fala sério. Aí, você vai tirar com um paninho seco, ó. Quando estiver mais seco, melhor. É o caso, né? Aí vai ficando aqui, ó. Vai ficando o rachadinho aqui. Mas se ele tiver mais seco, ele vai ficar, vai parecer mais o preto. Mas também ficou bacana, ficou parecendo latonado. Ó, você tirando, já dá pra você ter um, já dá pra você ver. É. Não, dá pra você fazer mil coisas. Porque esse material dá pra você criar muita coisa diferente. Se você quer uma coisa tipo meio envelhecida... Dá pra você tirar só umas partes, entendeu? Dá pra você brincar mesmo de artesanato, ó. Eu vou tirar com um paninho, ó. Tô tirando com um pano molhado, então ele tá ficando meio fosco. Mas se você tirar, eu tenho peças em casa, essa aqui, por exemplo, eu fiz. E fica bem pretão quando você tira com um pano seco, tá?
Mas olha aqui, já tá dando um outro efeito, estamos fazendo... Evelyn, como é que é o nome da pasta? É a pasta Goldfix, pasta metálica, da Goldfix. Você, ela sai com, é solúvel em água, mas aqui, ó, com terebintina, isso mesmo, né? Diluente, terebintina. É, também tem no, nos produtos da Corfix, vários produtos auxiliares, tá? Então, é isso, gente, olha, depois que você tirou com paninho seco, ó, ele vai ficar, é que tem que esfregar bem, tá? Com paninho seco já teria saído tudo, ela ficou assim, olha. Aí, pra poder fechar depois, fazer o acabamento, olha, o resultado teria que ser esse. Isso aqui é um porta-joias, né? Você coloca uma decupagem, se você quiser, você pode colocar uma peça de biscuit em cima, enfim. Isso aqui é para você dar um acabamento, uma peça para você fazer diferente daquilo do habitual, tá? Então, essa foi a dica de craquelê hoje com o material da Corfix. Espero que vocês tenham gostado, tá? Agora eu vou agradecer os meus patrocinadores, agradecer a minha ilustre amiga Isabel Machado. Eu peço para vocês entrarem no meu Orkut, Evelyn Fonseca Biscuit Arts, para vocês comentarem a respeito do programa. Se vocês quiserem conhecer mais a respeito do meu trabalho, entra no evelynbiscuitarts.blogspot.com, tá ok? E agradecer aos meus patrocinadores, a Corfix, a Margot Papelaria, que fica no Guarujá, onde eu dou aulas. Meus telefones é 013-3355-8440, 013-3017-5326. E o meu agradecimento especial a todas as amigas que estão me prestigiando aqui, mandando e-mails, agradecer a Renata, agradecer, né, que fica aqui fazendo a leitura dos meus e-mails, agradecer a minha mãe, a minha avó, que estão cuidando da galerinha lá em casa, que são, né, parada dura, para poder vir do Guarujá para cá, para São Paulo. Então, agradeço a vocês, agradeço aos meus patrocinadores também, a Glitter, né, também tem a Glitter, tem a Fox Indústria também, que me dá massa para mim fazer a demonstração dos meus trabalhos. E um beijo para todo mundo, espero que vocês estejam no próximo programa aí, depois das 18 horas vai ter reprise, tá ok? Vocês podem estar assistindo o programa. E os meus contatos, os meus com a minha colinha, ó lá, gente, ó, os meus contatos é a minha loja na elo7.com.br/AnnieEvelyn11, tá? É, para fazer aula na Margot Papelaria, né, como eu falei para vocês, telefone 013-3355-8440 ou 013-3017-5326. Ah, tem aula, tem um curso em Praia Grande que eu vou estar ministrando 30 de junho. E inscrições estão abertas, é curso de anatomia humana, tá? E tem tempo ainda? É que ele colocou 30, eu pensei que foram segundos. Falei, meu Deus, eu tenho que correr. Tem curso, então vou falar do curso, gente. Vai ter um curso de anatomia. A gente tá mandando aqui pra você mandar um beijo pras meninas do Rio de Janeiro. Na Cleide, um beijo pra Rio de Janeiro, um beijo pra todos. Amor, foi uma tarde maravilhosa. Ai, que delícia. Puca participando. Evelyn, você é especial, porque não produzir minha autêntica, beijos? Ah, pessoal, repara no visual aí, patrocinadores do figurino. Tuca, São Paulo, Ana Cleide, Rio de Janeiro, Zeneide de Rio Grande do Norte, Tia Lina, Guarujá. Tia Lina do Guarujá, pessoal do Rio Grande do Norte. E Maria, Guarulhos, São Paulo. Olha, fala sério, Isabel, que delícia, né? Aí é uma delícia, né? E eu tô tendo o privilégio de estar aqui, né? E vendo o norte, cheio de meios. Muito bem. Então, vou falar um pouquinho do curso que eu vou dar em Praia Grande. O curso Praia Grande é o seguinte, é um curso especializado em anatomia humana e traços humanos. É tipo a estrutura do corpo dos meus noivinhos, tá? Essa estrutura, você aprender a fazer estrutura. Não é o casal de noivo, mas é assim, anatomia humana deles, pernas, braços, corpo, o rosto, orelha, boca, nariz, tudo. E pra você aprender, depois, ou você coloca o jeito que você quiser, meu bem. Depois,
Aí é um outro curso, mas esse já te dá uma, assim, uma estrutura para você trabalhar com peças, você diversificar, fazer um trabalho mais bonito, um trabalho mais profissional, tá? E no Guarujá, dia 25, 26, 27, 28, na Buffet Disney, também parceirona, Fádia, um beijo enorme para você, adoro você. A gente vai estar lá, eu vou estar lá disponível para estar falando, fazendo o curso de noivinhos. No caso, esse já é com, já é os noivinhos completos, são 4 dias. As inscrições estão abertas, é só você ligar para os meus telefones que eu deixei aí, 013-3355-8440 ou 013-3017-5326, ok? Vou ficar aguardando vocês ansiosa. Muita alguma coisa? Então, é porque você não mostrou, eu acho super importante isso. Por que que você agrega outros tipos de arte, né? Por exemplo, é a base daqueles noivinhos. Eu não sei se dá para pegar direitinho. Esse aqui, ó. É, olha, achei muito legal. Quer dizer, por que que você usa outras artes? Porque, na verdade, valoriza o biscuit, que é o teu principal foco. Então, a ideia do craquelado, e também tem várias... eu sempre vou misturando técnicas, como eu te falei. Eu gosto de usar o tecido com biscuit, eu gosto de usar o craquelê, gosto de usar decupagem, gosto de... Eu misturo por quê? Para tornar um trabalho diferenciado. As pessoas gostam de exclusividade. Então, elas não gostam de ter o que todo mundo tem. Elas querem uma coisa exclusiva. E o meu trabalho é isso, entendeu? Oferecer para as pessoas. Então, todas as pessoas... Às vezes a pessoa vem fazer um orçamento comigo, Evelyn, quanto custa o casal de Norcut? Depende, o que que você quer? Porque o seu é exclusivo, entendeu? Você vai me dar as características, suas características pessoais, o teu vestido de noiva, o buquê que você escolheu, o penteado que você escolheu, tudo. E aí eu vou fazer uma peça exclusiva para você. De acordo com o trabalho que isso vai me dar, ou não, eu vou fazer um preço. Porque às vezes eu coloco uma tabela de preço na peça. Não dá para dar. E a peça, então. O mesmo preço para todo mundo. Então, se você vai fazer um bonequinho, por exemplo, essa coisa fofa, né, que eu fiz. Já vi, é linda. Com cara de bebê. Por exemplo, Dia das Mães, né? Esse trabalho... Pois é, gente, foi tudo correndo, era para ter dado Dia das Mães. Dia das Mães. É, não dei. Então, feliz Dia das Mães, atrasado, sabe que eu amo todos vocês. Foi muito corrido semana passada. Aqui, ó, você tá vendo? O vasinho, ele é de craquelê, mas ela é de biscuit, todinha de biscuit. Então, é um trabalho que eu faço misturado. Aqui dá pra você fazer um preço tabelado. Essa florzinha custa tanto, você pode fazer 200 florzinhas e você cobrar. Mas não existe. Mas não, dá, não porque é personalizado. Olha, deixa eu dar uma a dica final do trabalho que eu faço em madeira. Depois que você terminar tudo, que você fizer a decupagem, tudo, você não esquece de passar o verniz. Esse da Artfix, da Corfix. Você, não, a decupagem, ou se você vai fazer em caixa mesmo. É para impermeabilizar. Os noivinhos eu também passo esse verniz, tá? Só que assim, procura fazer no ar livre, vai lá para fora, lá pro quintal, e pss, porque isso... Nem procura estar a favor do vento também, tem essa. Senão o verniz vem todo para cima de você. Então, isso tudo, experiências negativas que eu tive, então eu já estou passando para vocês. Porque assim, todo trabalho que eu falo a respeito, é, vira laque, exatamente. Todos os trabalhos que eu faço, eu gosto muito de artes, adoro artesanato. Então, todo trabalho que eu faço, muitos deles aparecem através de uma tentativa. Entendeu? Eu estou buscando técnicas novas, então, eu faço cursos também. E é uma tendência também essa mistura de materiais, né? É. De artes, né, Evelyn? É uma tendência. É uma tendência. O pessoal, ele busca, como eu te falei, busca exclusividade. Uhum. Eu não, o pessoal fala, eu não consigo vender, como você estava comentando lá do seu bazar, né? Exatamente. Tem muita gente que reclama que não consegue vender. Faço, como é que tu consegue vender? Pergunta pra mim, como é que tu consegue vender? Eu falo assim, gente, eu não faço nada extraordinário, eu só procuro fazer uma peça diferente do que eu... Às vezes eu faço pesquisa no mercado, eu dou uma olhada nos orcutes das pessoas pra poder fazer o que eles não estão fazendo, te juro mesmo. Não é pra copiar o trabalho dos outros, às vezes você se inspira... Ah, se todos fossem iguais a você. É, mas eu quero... Que a maioria espia pra copiar e não fazer igual, dizendo que ela que teve ideia. É, tem um problema. A ideia foi minha. É, não. Não, eu pesquiso pra poder oferecer uma coisa diferente, porque na verdade as pessoas querem exclusividade, as pessoas querem uma coisa diferente, uma coisa criativa, entendeu? Todo mundo gosta de... Não gosta de fazer o que tá... Tem aquela turminha, né, de meia dúzia, que adora fazer o que tá todo mundo fazendo. Mas a grande maioria gosta de exclusividade. Tem e-mail? Tem e-mail da Daisy.
Tem e-mail da Deise, né, do Jardim Quietude, Praia Grande, tá mandando beijos pra gente, aqui pra todo mundo que tá aqui, né? Também Priscila, de Jundiaí. Evelyn, vocês são demais, adoro seus trabalhos, beijo. Luciene, amei essa florzinha. Professora, você está linda, viu? Beijo. Obrigada. Nossa, Luciene Valo Lopes, de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Nossa. Gente, olha, tô assim maravilhada, feliz da vida mesmo com a participação de vocês. E também queria agradecer do pessoal que assiste depois que termina o programa. Nossa, foi uma repercussão extraordinária. Semana passada eu fiquei meio assim, em transe, uns 3 dias, porque não consegui responder todos os e-mails que eu recebi. Cheguei em casa, comunidade Eu Amo Biscuit, comunidade Biscuit Artes, me acompanhem, que eu tô lá na comunidade respondendo as perguntas, inclusive referente a Biscuit, vocês podem perguntar, que todos os dias eu entro na minha comunidade para estar respondendo. Agradecer a todo mundo que participou do programa, todo mundo que vai assistir ainda, que eu sei que tem muita gente, né, que vai prestigiar, amiga que às vezes está no horário de trabalho, está no banco, está no médico, não consegue, por causa que é à tarde. Mas então já fica aqui meus agradecimentos antecipados a todos vocês. Vou dar de novo os meus contatos. Que eu... Aqui é assim, eu estou aqui conversando com vocês, aí o menino fica aí, 15 minutos, 10 minutos. Então... É programa ao vivo, vocês sabem, é assim, é uma correria, mas é um prazer enorme estar aqui junto com vocês. Tem mais e-mail? Tem mais agradecimento? Os contatos, tá? evelynbiscuitartes.blogspot.com é o meu blog, breve vão estar todos os DVDs lá, tá? Quando terminar o mês eu vou estar colocando todos os e-mails lá, os programas gravados, né? Os DVDs. O meu e-mail é anneevelyn_11@hotmail.com, é o meu MSN, e evelynfonseca11@gmail.com. É que tem muita gente que quer conversar comigo no MSN. Muita gente. E tem a minha loja no Elo 7, tá? Meu Orkut, Evelyn Fonseca, Biscuit Artes, a minha comunidade. É, só pesquisar no Google que você não, vai ter dificuldade de não me encontrar. Você pensa que não, você tropeça em mim. Então, tem alguma coisa, algum comentário para fazer, alguma coisa em acrescentar? Não, você está ótima. Está se divertindo. Não, porque isso é, né, que eu te falei, que até um dos e-mails diz isso. Quanto mais natural você for, é melhor, né? Então, eu estava até falando com você antes, né, nos bastidores sobre isso. Esse teu jeito que cativa as pessoas, né? Você tá fazendo aqui ao vivo, né? É teu segundo programa, né? E você tá, assim, pô, improvisando e fazendo passo a passo, as pessoas estão entendendo, com certeza, e sendo você, né? Esse é, você é especial porque não é produzida, é autêntica. Exatamente. Ah, obrigada. Eu falo que é o segredo da TV, né? Você sempre procura ser autêntica, parabéns. Eu não tenho, assim... O meu projeto é fazer isso aqui, passo a passo é o que eu sei. A entrevistadora veio assim, né? Veio de presente, veio no pacote. Aí eu tive que improvisar alguma coisa. Hoje, com a responsabilidade de entrevistar a Isabel Machado, já me despedindo de todo mundo. Beijo muito grande para vocês. Espero vocês no próximo programa. Isabel, Rê. Beijo, gente. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo. Tchau, pessoal da produção.